Fala pessoal do Amigos da Tecnologia. E aí pessoal, como é que vocês estão? Tudo joinha? Espero que sim. Para quem não me conhece, meu nome é Bismarck e hoje eu venho trazer uma novidade super bacana. Dois temas de som do leitor de tela G-Shu, criado pela nossa amiga Vitória. Peço que se você gostar desse vídeo, deixe o seu joinha, se inscreva no canal e compartilhe. Link da sala de recepção do nosso grupo do WhatsApp, o grupo Visão e Tecnologia, vai estar na descrição desse vídeo. Então pessoal, bora pro tutorial. Fazendo o gesto do L de cima para baixo e cortando para a direita. Menu principal. Nós vamos até Pausar o G-Shu. Extensões. Configurações do G-Shu. Configurações de feedback. Voltar. G-Shu. Baixar recursos adicionais. Varrendo da esquerda para a direita, nós vamos até ferramenta baixar recursos adicionais. Mensagem. Baixar recursos. Baixar recursos pessoal. Adicionais. Aqui nós vamos varrer da esquerda para a direita. Ferramenta. Tema de gestos. Temas de gesto. Temas de som. Até temas de som. 2 toques. Temas de som. E vamos aqui, ó. Meu coração, sonido de teclado versão 1 Alexander S. Tema sonoro Screen Reader. Águas cristalinas Bismarck Veniale SPK. Vamos baixar esse aqui, ó. Águas cristalinas Bismarck Veniale SP. Águas cristalinas, 2 toques. Sonido de tema águas cristalinas. Importar arquivo águas cristalinas. Gerenciar fontes. Gerenciar fonte. Cancelar, OK botão. Importar, OK botão. Você vai varrendo da esquerda para a direita para dar o OK. OK botão. Configurações de feedback. Feedback por intensidade da temas de som. Padrão configurações. Volume do tema de padrão temas de som. Agora voltar. Temas de som. Vamos importar esse outro, ó. Soft Sound. Mel 0. Tema sonoro Screen Reader Bismarck Veniale SPK. Tema sonoro Screen Reader. Mel 0. Sonido. Tema sonoro Screen Download. Toques. Mensagem de mais 5580. Varrer da esquerda para a direita para OK botão. O OK. Aguardando temas. Importar arquivo tema sonoro Screen Reader. Gerenciar fonte. OK botão. Varrendo da esquerda para a direita de novo, OK. Configurações de feedback. Gerenciar temas de som. Aqui agora. Padrão configurações. Volume do tema. Feedback sonoro. Caixa. Para quem a gente tem que marcar o feedback sonoro. Feedback sonoro. Caixa de verificação. 2 toques. Marcado. Agora varrendo da esquerda feedback por vibração. Gerenciar tema. Padrão com temas de som. Vamos dar 2 toques até temas de som. Temas de som. Padrão marcado. Ó. Tema sonoro Screen. Águas padrão marcado. O padrão aqui vocês estão vendo que está marcado. Águas cristalinas não marcado. Vamos ver primeiro o águas cristalinas. 2 toques. Configurações de voltar botão. Olha só. Tela inicial. Voltar. Temas de som. Vamos dar um rolê aqui para vocês verem melhor. Tela inicial botão. Melhor. Tela inicial 2 de 3. Toque 100. Ó. Telefone. Bíblia Almeida. Câmera. Promessas da Bíblia. WhatsApp. Eu achei top. WhatsApp. Bel botão. Info DV9. Evangelizar é Talkback BR. Márcio Souza Nascimento. Thalita botão. Voltar. Tela inicial 2 de 3. Agora vamos, ó. Chrome. Files.
Vamos fazer o gesto do L de novo Menu principal. para vermos o outro tema de som. Ler toda a configurações do Geshu. Temas de som. Agora, Soft claral. Soft som. Baixar recursos adicionais. Voltar. vamos até Geshu configurações mais. de feedback. Configurações avançadas. Configuração de leitura de. Configurações de ações. Configurações de feedback. Configurações. Intensidade. Gerenciar temas de. Águas temas de. Águas. Gerenciar temas. Tema. Volume. Temas de som. Dois Temas toques. de som. Vamos ver o outro. Águas. Tema sonoro. Screen reader não marcado. Vamos dar 2 toques para marcar. Configurações. Tela inicial. Voltar botão. Feedback por tema sonoro screen reader. Configurações do tema de som. Olha só. Tela inicial. Telefone. Bíblia Almeida. WhatsApp. Ó, WhatsApp. Evangelizar. Laís botão. Espaço. Vitória Amaral. Tela inicial. Mensagens. Geshu mais. Lista de Dolby Atmos. Cache Reader. Documentos. E esse é o tema sonoro, Screen Reader. Configurar. Planilhas. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Muita energia positiva para todos e amor no coração. E eu fui!